pessoal, tô de volta. Deixa eu ver como é que tá aqui a situação. Os fretes. Deixa eu ver aqui. Não tem dois caras baixando aqui, não. Um burrice, ou jumento, sai de perto de mim, jumento. E o cara ainda tira. Em vez dele subir, ele poderia ter atirado com uma pistolinha. Vou pegar na galera em stealth. Meu Deus, com quem eu tô jogando? Uma troca de arma, né? Essa arma ali com os alcances. Deixa eu espreitar um pouquinho aqui. Mas não que eu seria bom, pessoal, mas tem coisas que você deve evitar, né? Trabalho em equipe. Uma coisa muito boa. Ou com uma explosão ali, pode ser que tenha alguém aqui. E ao mesmo tempo que você tá olhando aqui, você tem que olhar ao seu redor. Pro seu redor. Tô vendo, Leovic, não fizesse nada. Bom, Leovic é o nome do cara que tava jogando. Você viu o nome em verde. E tô vendo que a galera já levou fumo. Aí atrás. Toma essa! A regra é essa, né? Morreu uma. Deixa a galera. É, descarrega sua arma. Deixa a minha cheia. Me cobram, me cubram aqui, pelo amor de Deus. Toma essa. Depois que eu perco, ele faz, toma essa. Toma tu, meu irmão. Vamos lá. Renascer. Tem um aqui subindo. O cara já vai cair na armadilha. Tem um aqui. Deixa eu assassinar. Pistola por cima. Hora de subir. E na espreita. Espero que não tenha nenhum outro cara aqui. Tá me chateando. Então agora me viu. Não me viu. Aí, mano. Ela fez a volta, me viu. Ela não me viu, passou. Fez a volta. E estamos perdendo. Espero que não monte eu. E aqui eu já tô vendo um tubo de jeito. Pula, viado. Pô. Oh, animal de chifre. Não foi isso que eu fiz. E o cara nasceu próximo a mim. Que tem gente aqui embaixo. Provavelmente. Eu gosto de fazer isso. Deixar a granadinha no meio da galera. E a granada explodir. Só que não funcionou dessa vez. Funcionou da próxima. Até a próxima.